muito boa noite, pessoal. Antes de mais, um grande ano, um bom ano 2017. Espero que tenham tido uma boa passagem de ano e desejo-vos tudo de melhor, muita saúde, muita sorte e muita fruta e Konami para 2017. Se tiverem presentes na barraixinha, break-se melhor, porque aqui há fruta garantida. Vamos então, nada mais nada menos, que começar este ano, a primeiríssima break de 2017 da barraixinha, break-se com um produto novo, Panini Select Soccer 2017. O produto está espetacular, o produto está bastante extenso, é verdade, o produto é muito grande, mas está cheio de cores, cheio de vida, cheio de alegria, cheio de cuts, cheio de, epá, neons, até neons tem, tem uma cor que é o neon verde, neon gold, neon amarelo, pá, está muito bom, está muito bom. Eu, desde que chegou as caixas, chegaram aí a meio da tarde, ando a olhar para elas, a aguentar isto tudo, está uma adrenalina. Antes de mais, como sabem, uma das cases vai ser aberta agora antes, para sortear quem comprou caixas avulso, ok? Primeiro, agora com os participantes que estão aqui na sala, vou só pedir qual é a case que querem para a break. A case que vai para a break fica já de lado e a outra case vamos abrir. Qual é a case que querem para a break? A de cima ou a de baixo? Para a break. Para a break, que do Pick Your Team. Case de cima ou case de baixo? Os primeiros 5 nomes que ficarem vai, é a case que vai para a break. Break para Pick Your Team, a de cima ou a de baixo? Sei que isto tem algum jet lag e demora algum tempo a chegar a informação. Cima, 1-0 para de cima. Para a break, 2-0 para a de cima. 3-0 para a de cima. 4-0 para a de cima. Falta um, 1 para o de cima para fecharmos. 5-0 para a de cima. Parabéns, caixa de cima. Acabaste de ganhar e ser fruta. Fruta para hoje. Esta vou pôr aqui à vossa frente, está bem? Esta fica para a break. Esta então vamos abrir. Vamos então abrir. E esta case vamos então fazer que é para o sorteio de quem comprou caixas avulso. Como eu digo, ainda temos duas disponíveis. Até quem quiser ainda comprar, está à vontade. Aqui estão elas, verdinhas, cor da esperança. Vou então pôr aqui as 6. Caixa vazia. As caixas vou pôr sem grande ordem. Vamos pôr aqui uma pilha de 6 e outra pilha de 6. Sem ordem porque isto vai a sortear, ok? Entretanto, epá, isto está muito bom. 12. Caixinha, um autógrafo, duas memorabilias garantida por caixa. Atenção. Montes de cores, montes de inserts. Este produto está qualquer coisa. Vamos então, sem grande ordem aparente, esta é a caixa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O que eu vou agora fazer é sortear os 12 nomes. Só um segundinho. Aqui. Vamos já tenho aqui mais ou menos preparado. Vamos só sortear então. Eu vou desaparecer um bocadinho do ecrã. Vamos então sortear assim, que é para vocês poderem ver as caixas. O random também chega que seja assim. Ok. Vou então sortear os dados. Já tenho aqui a caneta preparada. Qual é o número de dados que vem? Por favor, 3 pessoas confirmem-me o número de dados. Número de dados que vem aqui no ecrã, por favor. 3 pessoas a darem-me os números para a gente confirmar. 9 e mais um 9. 9 vezes. Então vamos à lista. Vamos então aqui à lista. Já tenho aqui os nomes. Vou só confirmar. Barata tem 3 caixas, Barata 1, Barata 2, Barata 3, Paulo Martins, Paulo Martins 1, Paulo Martins 2, Adriano Monteiro 1, Adriano Monteiro 2, Daniel Forré, Noé Dias, Hugo Magano, são as 10 caixas que já foram reservadas por estes membros. Temos ainda a Select Soccer Box 1, que é a caixa número 11, e a Select Soccer Box 2. Estas caixas ainda estão disponíveis para venda, se alguém estiver interessado. 125€. Se tiverem equipas no Pick Your Team, não têm que pagar portes. Se não tiverem equipas no Pick Your Team, terão que adicionar os portes. Mas fica aqui, ainda tenho dois slots, caso alguém queira comprar alguma caixa
como eu digo, garantido um auto e duas memorabilias. Vamos então sortear 9 vezes. Boa sorte. No fundo, isto é só para ficarem as caixas definidas com o nome e o número. Como eu disse, aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E a sorte, aqui, a sorte vai ser editada aqui. A ver quem calha. 4 e 5, 6, 7, 8. E agora o último clique, caixa número 9. 9 vezes, como podem confirmar, 9 vezes. A primeira caixa que está aqui, Daniel Furré. Vamos pôr aqui, caixa 1. Eu ponho aqui o 1, Daniel Furré. A caixa número 1 vai para Daniel Furré. Ok? Está aqui. Caixa número 2, Noé Dias. Noé. Caixa número 2 para Noé Dias. 2 para Noé Dias. Caixa número 3, Adriano Monteiro. 3, Adriano Monteiro. Caixa número 3, Adriano Monteiro. Caixa número 4, Paulo Martins. Paulo Martins. Paulo Martins, caixa número 4. Caixa número 5, Barata 2. Caixa número 5, Barata 2. Eu ponho aqui um 2, só que se és depois por curiosidade de ver. Caixa número 6, Adriano Monteiro. Adriano Monteiro. Caixa número 7, Barata. Barata 1. Só por curiosidade, depois se quiseres ver, Barata, o que é que a caixa Barata 1 saiu? É a caixa número 7. 7 de Cristiano Ronaldo. Calhota caixa 7 de Cristiano Ronaldo. Caixa número 8. Então, ainda está por disponível para venda. Caixa número 8 para venda. Se ainda alguém quiser, até ao fim da break, caixa número 8 está para venda. Se alguém quiser, comprar ainda. Caixa número 9 também é para venda. Caixa 9. Quem for supersticioso e gostar da caixa 8 ou a caixa 9, para venda. Podem ser supersticiosos e gostarem do redondinho do 8 ou da 9 do 10. Hugo Magano, ficas com a 10, Magano. Ficas contente com o número 10? Hugo Magano com a 10. 11, Paulo Martins. 11, Paulo Martins. 11, caixa número 11 para Paulo Martins. E finalmente a 12. Fica então para Barata 3. Barata 3, ficas com a 12. Parabéns, Barata, com a 12. Não sei porque gosto da 12. Barata, gosto da 12. E agora, vamos então para a case da break. Deixem-me só pôr aqui as câmaras bem. As câmaras. Que é para eu voltar ao cenário também. E está. Está. Perfeito. Perfeito. Vou tirar o ratinho, a caneta, que agora não faz falta. Tirar o teclado. E já boa sorte a todos. Que vamos, nem mais nem menos, começar a rasgar a nossa case. Antes de mais, vou relembrar muito rapidamente as equipas de cada membro, está bem? Paulo Martins fica então com Áustria, Colômbia, Alemanha, Itália, Espanha e o combo Montenegro, Roménia e Eslovénia. Foi combinado que ficava com o combo. Adriano Monteiro fica então com a Inglaterra, Ivory Coast, Holanda e Polónia. Paulo Quintas então fica com a Iceland, Ireland e Norte da Irlanda. Gonçalo Ferreira fica então com o México, Chile e Uruguai. Filipe Barata fica então com a caixa 7, que saiu no sorteio a caixa 7, meu malandro, e fica com Portugal e Hungria.
Manny's Hobbies, que está nos Estados Unidos, fica então com os Estados Unidos e com a Rússia. Miguel Amar fica com a Suécia e com a Ucrânia. Barracha, eu meu próprio fico com Maradona, Argentina, Messi. Perceberam? Com a Argentina. Daniel Forré fica com o Brasil, Pelé. O Brasil. Abílio Magalhães com a Bélgica. Bernardo Mendes com a Bósnia. Parabéns ao Bernardo Mendes, que faz anos, que fez anos hoje e que esteve na Academia de Sporting, que é o clube do coração, e conseguiu amealhar muitos autógrafos. Parabéns, Bernardo Mendes. Chegaste à tenra idade de 18 anos. Que bela idade. Onde é que eu ia? Fernando Santos ficou com a França. Francisco Lalanda ficou com a Turquia. Pedro Garcia, de Espanha, ficou com... Pedro Garcia, que é espanhol, ficou com o Wales. Jesus Duvales, dos Texas, ficou com a Croácia. E Diogo Padrella ficou com o Combo, que é o Gabão, Sérvia, Eslovénia e Suíça. A minha irmã também está a ver, um grande beijo e coração. Ela é que me emprestou este chapéu hoje, de mosqueteiro, de D'Artagnan. Foi feito por ela própria. Mana, estás a ver? Beijinho, obrigado. Vou tomar bem conta do chapéu. Tu estás lá e eu estou cá. Não vamos perder mais tempo. Vamos rasgar aqui a case, que isto está a pedir que venha fruta. Como eu digo, que se quiser alguém numa caixinha, tenho duas disponíveis. A caixinha é a número 8 e a número 9, que estão disponíveis para venda. Venda imediata. Ainda recebem esta semana e podem abrir vocês mesmos uma caixinha select. Vou então... Como é que a gente faz isto? Assim. Deixa vazia. Como sabem, este produto garante em cada caixa um auto e duas memorabilias. Tem apenas 12 packs, é um facto. Vamos fazer como fazíamos na prisma, umas em cima das outras. E siga o bingo. Maneira aqui que se veja todas. E vamos arrancar. Alguém pode dizer o resultado do Porto, que o Porto estava a jogar contra o Moreirense? Se alguém conseguir dar o resultado do Porto, agradecia. Bom, simbora. Simbora que já está a hora. Caixa 1. Parabéns por participarem na Barrachinha Breaks. Parabéns. Está 0-0 ao intervalo. Ok. Bom, caixa 1. Oi, está aqui um pack. Olha, este tinha, estava aqui um pack escondido. Agora é que já não. Esta, bom, a gente agora não sabe aqui as numerações, mas é uma 356-07. 356-07. Eu, entretanto, vou confirmar os packs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Está certinho. Vamos fazer à maneira típica como costumamos fazer. Rasgamos todos. Ui, tão lindo. Já brilham, já brilham, já brilham, malta. Já brilham, já brilham. Vou rasgar aqui os 12 packzinhos. E depois vamos esfolhando com alegria. Elas já brilham. Estão... Ai, está quente. Não sei como é que elas vêm. Vêm viradas para cima, vêm viradas para baixo, alto. Primeiras duas, três caixas. Até percebermos como é que a Panini as distribuiu. Vai às vezes, se calhar, revelar algum hit mais forte sem muita emoção. Mas a emoção somos nós que a criamos. A emoção somos nós que a fazemos. Obrigado por estares aí. Já vi uma carta com o símbolo de Portugal? Ai, não tem Portugal. Mas pronto, o símbolo de Portugal é sempre fixe. Bom. Primeira caixinha, pessoal. Boa sorte, good luck. E aqui vou pegar pouquinhas. Isto às vezes tem umas proteções. Olha, a primeira. William Carvalho. Isto é uma proteção que eles metem em algumas cartas por causa das memorabilias serem mais grossas e as pessoas não descobrirem logo quais são as memorabilias. William Carvalho. Lindo. William Carvalho. Lindo.
Não tem numeração, pelo que sei. Não tem numeração, mas é um William Carvalho. William Carvalho, lindo. Isto consideramos. Isto então é o base, o header. Eu vou mostrar, entretanto, algumas bases no início, também para vocês familiarizarem. Temos então aqui uma base, mas há três tipos de base: mezaninos, field e base. Ucrânia e Turquia são umas bases. Temos para a França, Evra, toda bonita, pá, toda bonita. Atenção, qualquer jogador que vá aparecer dos clubes é associado automaticamente ao país que ele representa. Marquinhos, entretanto agora vou mostrar algumas bases. Select. Olha, Cristiano Ronaldo. É base, mas é Cristiano. Cristiano Ronaldo. E temos uma tie-dye. Lindo. Tie-dye, lindo. Humut Gulut para a Turquia. Quem tem? Lalanda. Lalanda, Turquia. E esta sim já tem numeração. Turquia, 142 de 149. Lindo, lindo, lindo. Brutal. Brutal. Entretanto, e temos aqui o primeiro hit. Primeiro hit, vou deixar então ali. Primeiro hit. Temos aqui um refractor. Como sabem, tudo vai ser enviado para vocês. Eu ainda não consigo distinguir bem o que é base, o que não é base. Mas aqui são Dempsey. Mais uma daquelas proteções, não tem nada. E temos para a França outra vez. França. França já com dois hits. Quem tem a França? Fernando Santos. Lindas. E vem aí uma cobra. Primeira cobra. Dybala. Dybala. Onde é que joga o Dybala? Ui! Dybala é Argentina, não é? Cobre, Dybala! Dybala Juventus, o clube que ele representar, 16 de 49. O Dybala é Argentina, não é? Argentina! Primeiro hit para Barrachinha, 16 de 49, cobre! Dybala! Lindo, lindo, lindo! Lindo! A Uruguai ou Argentina? Juventus e tal. The Aggressive Argentine Forward. Argentina. Por acaso nas costas até dizia. Base. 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 Rames. Base. E temos esta outra vez a proteger. E temos Ucrânia. Ucrânia. Parabéns, Ucrânia. Miguel Amaro. Muito giras. Base. Base, base e base. Então aqui. Epa! Aqui tem outra especial. Tem ali outra memorabilia. E temos então aqui Argentina. Argentina. Sérgio Romero, keeper. Argentina. Base. Mário Gomes, Alemanha. Ireland. E Chile, Chile, quem tem o Chile? Chile, Gonçalo Ferreira, numerada do Vidal, vermelho. Numerada, é, não consigo, nem eu consigo ver, 187 de 199 para Chile, Gonçalo, parabéns. E temos aqui outra memorabilia. Três, já temos três. Moutinho, refractor. Como vês, tem em 12 packs, tem montes de brilhantes, montes de inserts. Messi. É, normal, normal. Croácia, quem tem a Croácia? Jesus. Mandžukić. Esta está diferente. Não, mas é normal. É de Galatasaray, mas é normal. E temos outro.
Temos um. Temos um Sky's the Limit. Uou! O Sky's the Limit para a Polónia. Parabéns, Polónia. Quem tem a Polónia? Adriano Monteiro. Lewandowski Sky is the Limit. Não tem numeração, mas é para a Polónia. Sky is the Limit. E a carta são grossas. As do Sky is the Limit são a 130 points. Não são como as base que são fininhas. Podem ver a diferença. Sky is the Limit é tipo um retrato. Muito giro. Parabéns, Polónia. Parabéns, Adriano Monteiro. Refractor para a França, do Pogba. Eu adoro as grossas. Bom, vamos então aqui aos três hits. Então temos Auto da Roménia. Auto da Roménia para Paulo Martins. Rat. Roménia em forte nas brigas do Rachinha. Auto do, a única carta que existe da Roménia é este auto. Rat. Numerado. 52 de 75. Parabéns, Paulo Martins. Produzida por uma mezzanine. Acho que isto é mezzanine o nome destes. Vamos então aqui proteger o Rat. Primeiro hit. E é das grossas. E é numerado. Parabéns. Rat. Vamos então aqui. Argentina. Double memorabilia para a Argentina. Maxi Rodrigues e Enzo Pérez. Double memorabilia para a Argentina. Barracha. Parabéns. Não tem numeração. Ai, não sabia que havia cartas sem numeração. Olha, cartas sem numeração. Mas é uma memorabilia. Parabéns. Barrachinha. A bater memorabilia de Double Team. E agora vamos aqui. Boa sorte. É mais uma memorabilia, claro, patch. Islândia. Quem tem Islândia? Iceland. Paulo Quintas. Memorabilia. Sigurdsson. Isto é mezzanine. Também não tem numeração. Sem numeração, mas é um memorabilia da Iceland. Parabéns, Paulo Quintas. Parabéns. Começamos com estes três hits na primeira caixa. Todas as cartas vão ser, como é óbvio, recebidas em casa. E estes são, então, os hits. Saiu um Sky e saíram algumas destas. Saiu uma numerada. Saiu a Cobre. Saiu esta Tie-Dye, muito gira, da Turquia. Vamos embora. Caixa número 2. Então, gostaram do produto? Gostaram das cartas? Passei o comentário às cartas. Também uma 07. O que é que acham das cartas, pessoal? Ou espera que eu abra um pack de cada vez. Se calhar abro um pack de cada vez. A seguir já experimentei abrir um pack de cada vez. Se houver patch de memorabilia que tem dois clubes, depois no final essa carta é feita em random pelos dois membros que têm os clubes. A não ser que a mesma pessoa tenha... Eu imagino o Paulo Martins tem 6 equipas. Se apanhar a memorabilia, mas tem as duas equipas, automaticamente fica o óbvio.
com a memorabilia. Não há necessidade de ir a sorteio. Só ninguém comenta o produto, o pessoal está desiludido, está a gostar, gostaram das cartas, primeiro impacto. Será que abrimos aqui um Maradona hoje? Assim, só assim, um Maradona, um Ronaldo, um Messi logo. Caixa número 2, boa sorte pessoal. Epá, até logo aqui a primeiro hit, fica lá ali. Base e temos o United States. United States vai para Manny's. Acho que isto não é numerado, pois não, não. Os mais espessos são os melhores. Os mais espessos são os mais lindos. Isto não é nada. E Wales para Pedro Garcia. Wales, Pedro Garcia. Rooney. E temos Hungria. Quem tem Hungria? Hungria barata. Não é barata. Barata. Laranja. É numerada de certeza. Não é? É numeração pequena também. 24 de 75. Barata. Fernando Barata. Parabéns, Barata. E temos aqui outro hit. Temos dois hits aqui. E temos Inglaterra. James Wardy. Inglaterra para Adriano Monteiro. Beleza. Neymar. E aqui. Temos Julian Draxler para a Alemanha. Para Paulo Martins. Aqui acho que está outro hit. Outro hit. Ficam, acho que estão ali já os três. Aí, Netherlands, Holanda, para Adriano Monteiro. Oi, Adriano Monteiro. E vem Atlético Madrid, Griezmann, ou seja, para a França. White, mas com os reflexos muito a giros, para a França. 59 de 99, França, Fernando Santos, muito giro, Griezmann. Alemanha e Alemanha. Vamos então continuar. E temos Itália, quem tem Itália? Paulo Martins, Buffon, azul, escuro. 50 de 299. Buffon, muito giro. Buffon com o fundo em azul. Refractor, Croácia, Mandžukić. Eu tinha visto o Iniesta, também está giro. Ireland. Temos Neymar para Forré. Neymar, lindo Neymar. Neymar para Daniel Forré. E temos aqui outro. Não. Esta é grossa, mas... Vamos ver o que é. Esta é grossa, mas é um equalizer. Ah, os equalizers. As inserts estão a vir grossas, pessoal. Equalizers para Pierre Beaumont. Não sei onde é que joga o Beaumont, mas depois logo descubro. As, são grossas. As inserts são grossas. Onde é que joga o Beaumont? É do Gabão? Então, parabéns. Polónia. Polónia. Vai ser uma com o fundo castanho. Esta. Não, isto é base. Isto é base. Não é o fundo castanho, é o fundo vermelho, mas que é da carta. Não sei se era essa. Ou esta, fundo castanho.
Isto é a carta normal. Esta também é normal. Então. Iceland. É base. Esta é base. É base. Estou a passá-las todas. Base. Não sei qual é que estás a dizer. Vou passá-las todas. Não, nenhuma. Aqui. Aqui se saiu aqui. Se saiu aqui, saiu esta. Pois, das vezes já passei todas. Nenhuma. Não há nenhuma que seja. Bom, vamos então aqui aos hits. Boa sorte. Boa sorte. André Gomes a proteger. Mas tem que ser do outro lado, não é? É para a Alemanha. Para a Alemanha. A carta que for. Double patch. Double patch memorabilia para a Alemanha. Paulo Martins. Não, não é numerada, é só branca. É um equalizer. Paulo Martins. Parabéns. Memorabilia Double. Produzida por André. Vamos então aqui a outra. Phil Jalielka, Inglaterra. Auto e patch para Inglaterra. Auto e patch para Adriano Monteiro. Inglaterra foi a última equipa a ser escolhida. 101 de 198. Inglaterra, patch e auto. Parabéns, Adriano Monteiro. Patch e auto, produzido pelo Ramos Refractor. E o último... Patch Kevin Mirallas, Bélgica. Bélgica. Quem tem a Bélgica? Abílio Magalhães, Two Colors. Kevin Mirallas. Que é... Não se consegue ver bem. 36 de 199. Kevin Mirallas, Belgium. Parabéns. Não vou ter apoios suficientes hoje. Isto é muitos hits. Não vou ter os pezinhos suficientes para todos. Depois a gente tira. A gente depois tira e mete outras. Caixa número 3. Olha, agora tem um 09. Agora a numeração é outra. 09. Agora vou abrir o pack a pack e mostrar logo. Vamos fazer diferente. Vamos abrir pack a pack e mostrar. E tem logo o hit. Tem um... Uau! Tie-dye! Kevin Mirallas, 3 colas, Bélgica! Quem tem? Abílio! Lindo! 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 Kevin Mirallas, tie-dye, Bélgica! Só por aqui. Número 13. 13 de 30. Linda, 3 color patch. 3 color patch, guys. Linda.
Parabéns, Abílio. Tem aqui um bocadinho tramado. Este cantinho, Abílio, já vinha assim um bocadinho levantado. Estás a ver? Parabéns, Abílio. Linda carta de tie-dye. Já vi Lindo, lindo. Muito gira. Se calhar rende mais, abrimos peca-peca. Se o logo... Um grande hit. Kevin Mirallas. Parabéns, Mirallas. Vamos então se ver o pack. E o pack, para verem, o pack ainda trazia mais uma do Iceland. E três bases. Três bases. Três bases. Um hit. Vou abrir assim, pack a pack. Gostei. Abri um pack e isso um tie-dye. Base. Vamos pôr assim. O que é que isto ser? Base. Base. E... Base. Temos as Camo. As Camo agora são numeradas de 20. Já não são numeradas de 249. Cama para a Espanha de Morata. Tie-dye. Cut-dye, ok? 15 de 20. Cuidado, cuidado. Cuidado. 15 de 20. Parabéns, Paulo. Brutal. 15 de 20. Cut de Morata. Parabéns, Paulo Martins. Parabéns, Paulo Martins. Que cartona. Enquanto tiver os pezinhos, vou pondo aqui. Depois, quando acabar, isto tem tantos hits. Brutal. Grande carta, Martins. Vamos então. Base. Base. E temos o National Pride para Daniel Forré, Brasil. National Pride. As inserts, como eu disse, que são todas grossas. As inserts são de grossura grossa. São mais grossas do que as outras. As inserts são grossas. National Pride, lindo. Como se fosse uma Spectra. National Pride e Sky the Limited e Equalizers como se fossem Spectras. Brutal. E temos aqui Uruguai. Uruguai para Gonçalo Ferreira. Base. Eu tenho Paulo Martins. Eu mandei-te a foto. Ficaste-me responder. Eu tenho, mandei-te umas quantas de tie-dye. De camo, digo. Base. Base. Uma carta a proteger. E... uma refractor, olha, este era o pack mais fraquinho. Havia um pack sempre fraquinho. Só vinha uma refractor de Ucrânia. Vou confirmar, mas sim. Nada numerado. Foi um pack só com uma refractor. Ok. Vamos então continuar. Base, Bobby Keane, Daniel do Brasil, Buffon. E temos Anthony Martial para a França. França com muitos hits. E Schneiderlin, França. Perfeito, perfeito. Temos então Uruguai, Cavani, base. Ui, vem boa carta, vem boa carta aí, vem boa carta aí. Vamos então só, eu vou revelar, William Carvalho, base. Temos aqui um Blade Matuidi, França, França Matuidi. Mas vou tapá-lo, vou usá-lo para tapar. Que vem aí, memorabilia do Uruguai, Suarez. Luís Suarez. Luís Suarez, Uruguai, parabéns Gonçalo Ferreira. Luís Suárez, não é um jogador qualquer, é o melhor do Uruguai. Luís Suárez. Está então protegida por esta base e por o Matuidi. Luís Suárez,
Parabéns. Qual a carta branca? Já saíram as duas memorabilias da caixa, mas não saíram aí o auto. Ainda falta o auto desta caixa. Base, Rooney, base, branco. Carlos Bacca da Colômbia em refractor e base. Pois já há uns boosters que não trazem nada. Antigamente a Select trazia quase em todos menos em um. Trazia um pack cheio de inserts. Lembram-se? Quem fez Select sabia que vinham 11 packs sempre com uma numerada e depois vinha um só com inserts. Base. E temos Bósnia e Herzegovina. Bósnia, Bernardo Mendes. Bósnia, Dzeko numerado. Parabéns, Bernardo Mendes, que hoje faz anos e leva um Dzeko. 171 de 199. Dzeko numerada. Vermelho fundo. Rodrigo Base. Parabéns, Bernardo Mendes. A dobrar. Porque faz anos e porque bateu no Dzeko. Bateu no Dzeko é uma forma de dizer. Base. Suarez, base. Croácia, base. Que está a proteger uma light blue. De Suarez. Nani, base. Mas temos light blue de Suarez. Light blue que é uma numeração alta até. Pensei que fosse mais pequenino o light blue. 249,50. Light blue para Suarez. Parabéns, Gonçalo. O nosso principiante foi o último aqui a entrar nas breaks e a bater. Foi nesta caixa que saiu a Camo. Foi nesta caixa que saiu a Camo do Morata. Só ajudem-me lá. Vou pôr. Vai para aqui, mas porque não tenho espaço para depois para os itens todos. Base. E temos aqui o próximo hit, salvo erro. Temos então base. Temos um base. Aqui vou-vos mostrar já o Götze da Alemanha, que está a proteger outra carta. Que está... Um auto. Auto do Jovetic. Stefan Jovetic. De Montenegro, não é? Confirma o Montenegro. R$199. Não, as recortadas são finas. A base e o Götze. Montenegro, não é? Montenegro, parabéns, Martins. Martins já com dois autos. Montenegro, montenegrino. Bom auto. Por acaso hoje andei a vê-lo na net, porque gosto deste jogador. Bom auto, Joetics. Isto é encher aqui de autos. Bom, Martins. Temos então Lewandowski base, Canu base. E temos para a Holanda, Stefan de Vrij, blue. Temos este em base, que é de 198 de... R$199 para Adriano Monteiro, Netherlands. Último pack nesta caixa, André Gomes, base. Fuchs, Áustria, base. Miguel Layun, do México, base. Temos esta a proteger. E temos um Gonçalo Higuaín, refractor da Juve, que é da Argentina. É só refractor para a Argentina. E o base do Damir Memedi, da Suíça.
Esta caixa então teve dois cuts, não é? Porque a do ajudem-me lá. A cut do Luís Soares saiu nesta caixa com esta, não foi? Com a Camo do Morata. Ou não foi na mesma caixa? Eu acho que foi. Agora outra 09. Querem que eu abra pack a pack, como eu estou a fazer, porque este produto, como tem muitos hits, ou querem que eu abra tudo ao molho e depois vou escolhendo? Qual é a melhor forma que vocês preferem? Pack a pack. Eu vou abrir pack a pack. Ronaldo está a proteger qualquer coisa. Temos aqui um Wales. E temos um Zaza. O Zaza está a proteger qualquer coisa. Vamos ver o que protegem estes jogadores. Kane. Harry Kane, Inglaterra. Adriano Monteiro. Parabéns, Harry Kane Patch. Harry Kane Patch. Não é numerado, mas é um patch do Harry Kane. Que estava produzido por Cristiano Ronaldo e Zaza. Parabéns, England. England foi a última seleção a ser escolhida. Já tem um patch auto do Jaielka. E já tem um patch de Harry Kane. Parabéns, Harry Kane. Como sabem, vão ter muitos hits. Não, porque eu vou enviar um envelope pequenino, Amaro. Tu só tens duas equipas pequenas. Eu vou enviar num envelope pequenino. Não posso enviar na caixa. Select Ireland, England. E já tem outro hit. Outro hit, já vem aí. Temos aqui Wayne Rooney, England, que está a proteger qualquer coisa. E temos auto para United States, produzido por Joe Hart e Wayne Rooney. Auto para Manny's, Darlington Nagbe. Número 5 de 129. Parabéns, Nagbe, parabéns. Auto para Manny's. Não sei se Manny's está in the house. Auto para Manny's. Dois packs. Os dois hits da caixa. Logo dois hits da caixa. Ainda falta um. Então temos Base. Messi. Base. E temos Equalizer outra vez. Equalizer. Outra vez. Para Gabão, né? Gabão. Aubameyang. Não é numerado, mas é das grossas. É tipo Spectra. Diogo, parabéns. Parabéns, são bonitas. Croácia. Para Jesus e Base da Alemanha. Base, México. United States. England. E Andrés Guardado, Refractor de México. Nemeth, Hungria. Grande produto. Gosto destas cartas que estão com qualquer coisa. Estas cartas estão Griezmann. James, Colômbia. E temos Buffon. Itália. Quem tem Itália? Aqui está uma Refractor da Argentina. E o coisa. Tie-dye Buffon Two Colors Patch. Qualquer coisa, Buffon só. O deus dos deuses na baliza. 15 de 30 para Mestre Buffas. Mestre Buffon. Parabéns, Buffon. Parabéns, Paulo Martins. Itália.
Lindo. Lindo, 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 lindo. É o Buffon. Eu vou tirar, entretanto, esta. É Camo para pôr aqui Buffon. Parabéns, Paulo Martins. É um rato. Já tens um rato. Já tens um double patch. Um patch do Buffon tie-dye. E tens uma Camo do Morata. Base. Bale base. Base. Hungria. Blue. Hungria para Barata. 212 de 299. Barata, parabéns. Opa. Blue para a Hungria. Angel Di Maria, base. E temos base Stefan Lichtsteiner. Janik, da Bósnia. Netherlands. E aquelas cartas. France. Refractor e Philippe Coutinho base. Como eu digo, há 300 bases de, e 100 de cada tipo. Há 3 tipos: mezzanine, field level e base. Mesmo base, acho que estas são as mezzanine. Estas mezzanine, estas são as field level. Matt Hummels da Alemanha para Paulo Martins. E estas são as base normal. Não, estas são as base normal. Já estou confundido, mas acho que é isso. As mezzanine são aquelas. Estas são as mezzanine. Turquia. E veio uma cobra. Eu acho que veio uma cobra. Hungria. E Galatasaray Podolski. Podolski significa Alemanha. Parabéns, Alemanha. Parabéns, Paulo Martins. 44 de 49. Podolski, Alemanha. Confirmam? Podolski, Alemanha. Eu gosto que vocês confirmem, mas sim. German. German player. Podolski, Alemanha. Parabéns, Paulo Martins. Paulo Martins on fire. E vê uma verde. Não, né, né. England. Croácia, México, Croácia, Mandžukić para Jesus Vales. Estas é que são as bases normais, salvo erro. Esta é a base normal. Esta é a mezzanine, com isto assim em preto. E esta é a field. Já assinam os três hits, não foi? Já assinam o... Foi a auto do Nagbe, foi o... Ou não? Falta um. Martial, Refractor. E Milan, Montolivo, Itália. Claro, pois é, isso mesmo. Os cartões brancos são para enganar por causa das memorabilia ou dos hits. Confirmo. E mais uma Light Blue para o Brasil. Brasil Light Blue Douglas Costa, que é para Daniel Fourré. Parabéns, Daniel Fourré. 212 de 249. Estas cuts são qualquer coisa. Estão sharp, percebem? Estão aqui sharp aos cantos. Brutal. Sim, já sabia disso. Mais uma caixa com uma cobre, uma tie-dye do Buffon, um auto de Nagbe. Aí foi o patch do Kane. Correto, estava a ver se me lembrava qual era o outro hit. Os pugilicos são tímidos. Pá. Uma 08, a primeira 08. Vamos ver quando é que são os Monster Hits. Será que é 08? Monster Hits. Será uma 08? É que são os Monster Hits. Será que é 08? Epá, isto tem... Monster Hits. Será uma 08? Espera aí que isto está a fazer double voice.
Quantos é que está? Quantos é que está o jogo? Só por curiosidade. Se alguém puder informar. Base. E vem it. Base. Temos um André Gomes, Portugal, que está a proteger um hit. Vamos lá ver o que é que vem aí. É o National Pride da Croácia. National Pride. André Gomes protege um National Pride da Croácia. Não é numerado, mas é um National Pride. E são grossas. National Pride, volto a dizer, são grossas. Cahill. National Pride. Não vou comentar. E tem outro hit. Áustria a proteger o hit. Itália. Base. E vamos ver os hits. Os hits vêm logo dois sempre seguidos. Esta é um memorabilia, mas com cor. Áustria. Quem tem a Áustria? Paulo Martins, duas cores e numerada. Este é um patch que é numerado. Patch que é... Este é da Áustria. Olha, Áustria e Áustria. Dois hits para o Paulo Martins. 68 de 75. Paulo Martins. Patch two colors. Parabéns, Paulo Martins. Two colors patch. Vamos tirar aqui este. Fica aqui para já não fazendo aqui nenhuma. Vou ficar aqui. Wales, Griezmann, James, Decoy e temos Wales. Insert the Wales. Temos England, Croácia, México e temos Ucrânia. Temos México. E temos, olha o hit. Temos uma Historic Signatures. Historic Signatures. Máximo Ambrosini, Itália. Ambrosini para Paulo Martins. Parabéns, Máximo Ambrosini. Boa, Historic Signatures. Parabéns. Um clássico, um legend. Não dá para ver a numeração. 27 de 199. Bonito. Ambrosini. Quem se lembra deste jogador? Ambrosini. Muito boa assinatura. Muito boa assinatura. Parabéns, Paulo. Vou tirar aqui os double patches. Por aqui o Ambrosini. Que vale. Tem uma refractor do México e um Suíça. Shaqiri. Parabéns, Paulo. Deixa-os falar. Schneider. Está a proteger outra. Está aqui, vem outro hit. Alexis Sanchez, Chile. Temos Layun do México. Que está a proteger qualquer coisa verde. E temos Irlanda. Double patch Irlanda. Quem tem a Irlanda? Acho que é o Paulo Quintas. É, não é? Paulo Quintas, Irlanda. Mais um patch para a Irlanda. Protegido pelo Necoiso. Protegido pelo Schneider. Paulo Quintas, Irlanda. Parabéns, Paulo.
Dois pets, um da Iceland e um da Irlanda. Shay Given. Eu pus entretanto para liberar. Temos então Polónia, o Bale, Germany, Mário Gomes. E temos Rui Patrício, numerado. Rui Patrício, vermelho, Portugal, barata. Produzido por Lewandowski Base. O Patrício, numerado, é um 76 de 199. Parabéns, barata. Patrício, numerado. Simon Coleman, Joe Hart, England, México, Héctor Moreno. E temos uma tie-dye roxa, Pulisic, Estados Unidos. Está aqui uma base de Pulisic. Temos Holanda, Kevin Strootman, cut, 28 de 149. Parabéns, Holanda. Adriano Monteiro, parabéns. O primeiro Pulisic. Parabéns, Strootman. Áustria. Hungria. Áustria. Temos uma base e temos um Cristiano Ronaldo Refractor. Cristiano Ronaldo Refractor para barata. É o número 1. É a base número 1. Cristiano Ronaldo Refractor. Mario Götze base. Temos Hungria. Veio uma Camo. Polónia. Cristiano Ronaldo está a proteger uma Camel. Boa sorte, pessoal. Camel, já sabem, numerado de 20. Real Madrid. Gareth Bale, Wales. Que está também por German Jones. Gareth Bale, Wales, Camel, numerado de 20. 17 de 20. Parabéns, Pedro Garcia. Gareth Bale. Lindo. Muito giro, pá. Muito giro. Gareth Bale para Pedro Garcia. Bom card. Muito bom card. Pedro Garcia. Gareth Bale Camo. Temos Ucrânia. United States. Oscar. Decoy. E temos Polónia, Blaskiowski Refractor e Suarez Base. Último pack. Grande, uma boa caixinha esta. Uma cama do Bela 20, um Historic Signatures e um patch, não foi? Portugal, Renato Sanches. Primeiro Renato Sanches Base. Inglaterra, Adriano Monteiro, Joe Hart, protegido por guarda-redes base, número 82 de 299. Tem um padrão, achei as bases. Boa caixinha esta, boa caixinha. Era uma 09, não era? Mas 09, salvo erro. Estou aqui a organizar isto de outra forma. Isto não tem tantas bases assim, dá para pôr. Numa caixa cabe tudo. Boa, mas boa caixa, hein? Camo do Bale. Esta não dá para perceber, mas parece-me um 8. Mas parece-me que é um 8. Boa sorte então para a sexta caixa. Temos muita fruta para abrir. Muita fruta para abrir. Dzeko, Bósnia. Bernardo Mendes, França.
Fernando Santos, México, Gonçalo. Temos uma verde, Thomas Müller, da Alemanha, protegido por Turquia. Um verde é um verde escuro. Pessoal, número 2 de 5. 2 de 5. Alemanha, Thomas Müller, não é qualquer. Parabéns. Parabéns, Paulo Martins. Pumba. Pumba mesmo, isto é mesmo pumba. 2 de 5. Muito fixe, pá, muito fixe. Pumba, pumba, pumba. Vai aqui para o pé do Buffon. Buffon. Parabéns, Paulo. Muita grande hit. Muita grande hit. Muito bom hit. Muito bom hit. Pepe, Portugal. Bélgica, Dembélé. Argentina, Funes Mori. Decoy, que portou um do Fenerbahçe, que eu acho que é turco. Eu acho que é turco. Mehmet Topal. Que eu acho que é para a Turquia. Para a Holanda. Mehmet Topal. E agora tens mais uma de 5. E agora é 2 de 5. Ireland. Brasil. Buffon, Itália. Refractor. Héctor Herrera. E Base, Schneiderlin. Existe o verde fluorescente, o neon. Pois, que era o que eu falava no início. Mandzukic. Espanha. A Espanha protege qualquer coisa. David Silva. E temos aqui um Germain Lenz, que acho que é Holanda. Holanda. Que protege algo. Vamos ver. Numerada Ramos, Colômbia. Quem tem Colômbia? Primeira carta que vejo da Colômbia. Paulo Martins. Paulo Martins. Paulo Martins. Patch de James. Numbered. 14 de 75. Parabéns, Paulo Martins. Parabéns, Paulo Martins. Numbered. Salta esta e vem aqui. Iceland, Chile, e temos aqui um hit, Gonçalo Higuaín a proteger, temos aqui um Suarez a proteger, vamos ver, França, Historic Signatures para Brasil, Historic Signatures para Brasil, o nome é França, mas é para o Brasil, o nome do jogador é França, protegido por um Suarez brilhante. Eu pensava que era o Pelé. Estava com isso que era o Pelé. França. Mas com numeração pequenina. 29 de 75. Parabéns, Fouré. Tens França. França. Parabéns. Vamos por aqui. França, parabéns do Fouré. Oi, Viro. Itália. Argentina. França. Temos uma Decoy Card. E Wales Refractor. Cristiano Ronaldo, do Real Madrid, que pertence a Portugal. Parabéns, não sei se estás aí, Fouré. Parabéns, Fouré. Historic. França. Aqui está a proteger qualquer coisa. Neymar Júnior. E quem é que está aqui? Áustria, que está a proteger algo. Vamos ver, boa sorte. Sky's the limit. Outra vez para a Polónia, Lewandowski. Polónia, Lewandowski, novamente para Adriano Monteiro.
Parabéns, Adriano Monteiro. É a segunda Lewandowski. É a segunda, Adriano. Sei que chegaste agora. É o Sky's the Limit. Lewandowski. É a segunda que sai. E temos aqui um da Áustria. Temos aqui Itália. Iniesta. Müller. Uma decoy que protege Álvaro Morata, da Espanha. David Luiz. Eu vou mostrar aqui o auto de Inglaterra. Patch auto para a Inglaterra. Acho que eu já tive qualquer coisa mais. Diego Alves, Valência. Diego Alves, que base. Diego Alves, vamos ver aqui quem é que ele representa. R$23,99. Brasil, parabéns, Furré. Diego Alves. Para Furré, parabéns. Já saiu uma verde, 2 de 5 do Muller. Para a Alemanha, Adriano. E temos aqui Croácia, Kevin Strootman, e vamos ter mais um hit, boa sorte. Itália, Graciano Pelé, Itália, Pelé, quem tem Itália? Tem Paulo Martins, mais um patch, Paulo Martins, parabéns, estes não são numerados. Estes não são numerados. Mas é para Paulo Martins. Parabéns pelo hit de Pele. Lewandowski. Wales. Neymar. E temos um André Guardado. Base. E um André Guardado. Cut. André Guardado. Cut. Para México. 56 de 149. Para Gonçalo Ferreira. Parabéns, Gonçalo Ferreira. André Guardado de México. Temos então. E temos Bósnia. Dzeko azul para o aniversariante. Dzeko azul para o aniversariante. Bernardo Mendes. 177 de 299. Bernardo, a outra cor era vermelha, não era? Ou era azul também? Foi da mesma cor? Qual foi a cor? Era vermelho, não é? Agora tens vermelho e azul. Vamos já para a caixa número 7. Não vamos perder tempo. Já saíram, Adriano, entretanto, dois Historic Signatures. Ambrosini e França. Ambrosini e França. 09. Ambrosini e França. Já se um tie-dye do Buffon, uma verde da Alemanha, 2 de 5. Bom produto, bonito. Joe Hart, México, Estados Unidos. Decoy Card e Paris Saint-Germain Pastore, que eu acho que é Argentina, Refractor. E o Uruguai. Eu acho que Pastore é Argentina ou Uruguai. Né? Pastore, Argentina ou Uruguai. É Refractor apenas.
Argentina. Ucrânia. Dempsey. Refractor Alaba. E Alaba. Dois Alabas. Um Refractor, um normal. Caixa número 7. Será que abrimos Messis, Ronaldos? Onde é que eles andam? Maradonas, Pelés, Neymars. Já abrimos um patch do Suárez. E um Camo. Camo para a Alemanha. A Alemanha está fortíssima. Camo Mário Gomes. Camo, não, relembro-vos, agora é numerado de 20. Paulo Martins em alta. Camo. Paulo Martins em alta. Parabéns, Paulo. Camo, muito fortíssimo. A Alemanha já tem double patch. Já tem uma green. Já tem camo. Parabéns, Paulo. Mário Gomes. Lembro que ainda existem duas caixas à venda, que é a caixa 8 e 9. Renato Sanches. Ainda temos duas caixas à venda. Decoy. E temos Turquia. Temos Turquia. Temos duas caixas ainda para vender. A caixa 8 e 9. Se alguém quiser comprar, depois manda, manda mensagem privada. Temos a caixa número 8 e 9 para sorteio. Bélgica. Lukaku. Bélgica. Que vai para Abílio, salvo erro. E Base Juventus. Bélgica. Acho que é mesmo. É Abílio. Bélgica é Abílio. Mário Gomes. E, ui, vem um Pride em Camo. Boa sorte. Itália, Cellini, Pride em Camo. Cuidado. E temos um Ireland. Pride Camo. Lindo, lindo, lindo. 7. 7 de 20. Pride da Camo. Au. Au. Paulo Martins, quem mais? Quem mais podia ser? Paulo Martins. Uma. Uma Pride da Camo. 7 de 20. Parabéns, Paulo. Brutal. Estás running hot. Bom, Paulo, relembrar que comprou a Áustria, a Colômbia, a Alemanha, a Itália, a Espanha e o Congo, Montenegro, Roménia e Eslovénia. Mas nada disso está a bater. Está a bater. Uma green, Camos, tie-dyes do Buffon. E vem aqui um hit. Ucrânia. Aqui está quem é que está a proteger. Loris, da França, está a proteger um hit. Que é para Holanda. Holanda, que é de Adriano Monteiro. Adriano Monteiro, Schneider. Patch de Schneider. Não é numerada, mas é um patch de Schneider. Só tirar aqui. Não. Patch de Schneider para Adriano Monteiro. Parabéns. Adriano Monteiro. Patch. Já saíram duas tie-dyes. Uma verde. Na verdade, duas tie-dyes e uma verde. E já vem outro hit que está produzido pelo Darlington Nagbe, dos Estados Unidos e Itália. Boa sorte, mais um hit. Temos Inglaterra, James Wardy. Inglaterra para Adriano Monteiro. Adriano Monteiro a bater nos dois pets desta caixa. Chupi, chupi. Adriano Monteiro a bater nas duas pets desta caixa. James Wardy. Excelente carta, James Wardy. Dois pets Inglaterra e... Faltou o autor desta caixa, não é? E veio uma light blue, pessoal. Light blue para Itália. Paulo Martins. Leonardo Bonucci, Itália. Itália está running hot. 221 de 249, Bonucci com as super cut dye lindas. Itália, cut
para Paulo Martins. Parabéns! E vem outro hit. Mas isto é só hits. Isto é só hits, pessoal. Isto é só hits. Vamos lá. E Suárez. Auto de Suárez. Auto e patch de Suárez. Uruguai. Auto e patch de Suárez. Estava produzido pela Hungria. E de Sérgio Romero. Parabéns. Auto e patch de Suárez. Auto e patch. Pumba na Rapaquinga. 57 de 70. Parabéns. Auto e patch de Suárez. Uruguai, uma equipa económica e com bons hits. Já tens um patch dele e agora tens o auto e patch. Parabéns, Gonçalo. Lindo, lindo, lindo. Auto e patch de Soares. É para Brando. É a Patrick France, Croácia, Spain, Decoy Card e Hungria, Refractor. Guardado. Já temos 5 caixas, pessoal. Muito bom. Muito bom material. Já temos uma green, já temos duas tie-dyes. Camos, então já temos umas 5 Camos, não? Dzeko, France, México e o Neymar, Neymar Azul, produzido pelo Colômbia, Neymar Azul numerado 132 de 199, não, de 299. Às vezes não apanha. 132 de 299, Neymar, Daniel Furré, parabéns. Mais um hit para a Brasil. Ei, já fiz. O tapete já os levou à frente. Ainda por cima era o auto do Suárez. Auto do Suárez. E caiu aqui o auto do Ambrosini. O auto do Ambrosini. Siga. Bom, e até agora não houve nenhuma carta que tenha ido para random. Este não conseguimos perceber o número, falta o dígito. Mas Camos, quantas já houvemos? Uma do Morata, uma do Muller, uma do Bale. Mas três Camos, não? Este produto é qualquer coisa, este produto é qualquer coisa. Chile. England. Já está a produzir qualquer coisa. E Bélgica. Patch para a Bélgica. Que estava produzida por Harry Kane. E um refractor de Alaba da Áustria. E um Sigurdsson. Temos um patch para Bélgica. Abílio. Fellaini. Não é numerado. Mas é um patch do Abílio. Parabéns, Abílio. Parabéns, Pets Bélgica, Abílio Magalhães, para Açores. Lalanda, quantos é que estão a ver aqui? Quantos espectadores temos na sala? Vem outro hit. Loris. Quantos é que estão na sala? Boa sorte. E temos Chile, Chile. Chile, Gonçalo. Chile, Arturo Vidal. Que estava no, produzido por Brasil e por o Itália. Itália. Chile. Não é numerada, mas é um insert de Sky's the Limit. Sky is the Limit. Para Gonçalo. Parabéns, Gonçalo. João Moutinho, Suíça, England, Decoy Card e temos Ucrânia, Refractor. E
Bósnia. Irlanda. Bélgica Hazard. Rui Patrício, Portugal. Temos Croácia, Kovacic, produzido por Pulisic. Temos um croata que é para Jesus Vales. 172 de 299 para Jesus da Croácia, Kovacic. André Gomes, Áustria, que está a produzir um hit. Temos a Renato Sanches. Sérgio Ramos está a produzir. Ui, isto vem, parece que é gold. Isto acho que é gold. Autogold, Samri Nasri. Duas cores. Gold para a França, Fernando Santos. Auto Patch Gold. Número 3. 3 de 10. Auto Patch Gold. Este produto é sempre a sair. Sempre a sair hits. Cabumba! Está produzida por Spain, Sérgio Ramos. E Áustria, Fuchs. Capumba! Capumba, bicho! Samra Nesri. Parabéns, Fernando Sichas. Vai aqui para o pé do... do Suarez. Grande hit. Gold auto, pessoal. Gold auto. 5 Camos. Uma verde numerada de 5. Duas tie-dyes numeradas de 30. Dois historics Messi. Suíça. Bósnia. E temos Valência. Daniel Parejo. Que eu acho que é Espanha, não é? Daniel Parejo. Daniel Parejo é Espanha, confirmam? 76 de 99. Para, se for para a Espanha, para Paulo Martins. A cobre. Muito giro. Muito bonita. Muito fofinha. Muito querida. E vamos embora. Para o cu da querida. André Gomes. Vem mais um hit. Christian Fuchs. Temos aqui Cristiano Ronaldo. Temos Iceland, Paulo Quintas, salvo erro. Iceland, correto. Está a proteger algo. Vamos ver o que é que eles protegem. E a Polónia. Polónia para Adriano Monteiro. Mais um patch. Lucas Fabianski, Polónia. Não é numerado, mas é um patch. Polónia. Parabéns, Adriano Monteiro. Patch, não é numerado, mas é patch. Miguel Layún, México. França, Kanté. Marcos Reus. E temos Pastore, Argentina. Cut tie para Pastore. Argentina. Esta é para Barracha, 136 de 149. Parabéns, Barracha. Pastore, cuts são lindas. Cuts quero 1000, cuts quero 10.000, cuts quero todas. Tudo o que é cut é barrachinha. Bradley, Michael Bradley. Para States. Pogba, France. Chain Long. Decoy Card. Abel Hernandez, Uruguai. Refractor. Garrett Bale, Wales. Tivemos um Nasri Gold Patch Auto, pessoal. Toni Kroos, Alemanha. E vem mais qualquer coisa. Álvaro Morata. Wayne Rooney. E já agora vamos ver logo. Bélgica, Vertonghen, que está a proteger qualquer coisa, pessoal. Amarelo. E é Dani Alves. Furré. Parabéns, Daniel Furré. Dani Furré. Mereces o teu... Prépio Pets, Dani Furré a bater no hit de Dani Alves, Brasil.
Parabéns, não é numerado, mas é um Pets. Parabéns, Daniel Furré, Pets Dani Alves. Nice card, Dani. Dani Alves. Dani Furré. Luís Soares. Serna, Croácia. Sérgio Agüero, Argentina. E Decoy Card, John Brooks, para USA. E Donnarumma, que acho que é Itália, que é o keeper. Grande caixinha, grande caixinha. Schneider, Áustria, Hungria. E temos laranja para México. Gonçalo, Gonçalo está forte, Gonçalo está forte, laranjinha. Jesus Corona, jogador do Porto, e numeração pequenina. Ai, Gonçalo, Gonçalo, quando eu te puder bater, 63 de 75, Porto! O Auto da França é numerado a 10, é 3, é número 3 de 10, é gold, meus xixas, é gold. É gold, meus xixas. Três de 10. Nasri. Vamos então para a caixa número 9. Caixa número 9. Também não se consegue perceber o número. Acaba em 0. Acaba em 0 ou em 10. O quê? O auto do Nasri? O auto do Nasri vale 5 a gol? Não acredito. São malucos. United States. Bobby Hood. Dele Alli. Temos England, Croácia, México. E temos... Esta é diferente. Giovanni dos Santos do México. Esta é diferente, mas não é numerado. Não é numerado, mas é do México. Tem aquele brilho. Não sei. Daqui a 2 semanas. Carlos Bacca, Renato Sanches, e temos Gonçalo Higuaín, Green, mas eu penso que esta é bem, eu penso que é Neon Green. 7 de 60, tie-dye, cut-dye para a Argentina, Barracha quer todas as cuts, lindo, Gonçalo Higuaín, verdinha, hã? Argentina, Argentina para Barracha. É green neon, mas é de 60. Parabéns. Cut, mas é cut, é lindo. Cut. Bale, Muller, Kuhlmann, Decoy Card, Poland, Milik, Podolski. Green neon. Joe Hart, Héctor, que está a proteger algo, Javier Mascherano, temos Sig Thorsson, que está a proteger algo, boa sorte a todos, deve ser, oi, ao contrário está, e é de Lukas Piszczek, que eu penso que seja Polónia, aqui diz Borussia de Dortmund, eu penso que seja Polónia. Psiazek. Se for da Polónia, é de mais um Adriano Monteiro. Confirmam então, é Polónia. Polónia, Adriano Monteiro, desde que chegaste, começaste a levar os pets todos. Ganda maluco. Desde que o Adriano chegou à sala, começou a levar os pets. Está a reparar? Levou para aí 4 pets já de seguidos.
E temos Áustria, azul, Paulo Martins, produzido por England. 233 de 299. Paulo Martins, uma azulinha. Estavas um bocadinho, agora estava muito tempo, não havias nada, é verdade. E vem mais um. Diego Roland, que está aqui por Netherlands, produzido. Mais algo que vem aí, algo que vem aí. Morata Auto e Pets, malta. Morata Auto e Pets. Para Paulo Martins. Auto do Morata e Pets. Espanha. Ui, numeração pequenina. É porque ele não assinou muitas. 36 de 49. Paulo Martins, Espanha. Andava esquecido. Veio aí ele em força com Auto e Pets. Não se brinca, não se brinca. Não se brinca com o Paulo Martins. Eu digo que ele está esquecido. E bate gordo. Bate gordo. Vai aqui para o pé do Nazri. Boa, Martins. Cristiano Ronaldo. E vem aí qualquer coisa outra vez. Graciano Pelé. Aqui está Refractor da Hungria, que está a produzir algo. Real Madrid, Pepe. Real Madrid, Pepe. Ou seja, Portugal. Pets para Portugal, Pepe. Que estava a produzir era o Refractor da Hungria. Refractor da Hungria que vai para o Barata. E este que também vai para o Barata. Parabéns, Barata. Não é numerado, mas é um Pets de Real Madrid, Pepe. Pepe Real Madrid. Vem uma Cut Light Blue. Griezmann. E vem Jeremy Lenz. Da Bósnia. Por dizer por trás. Jeremy Lenz Light Blue. 124 de 249 para Adriano Monteiro. Cut são lindas. Cut são qualquer coisa. Sonho com cuts. Sonho com cuts. James. Poland. E vem it. Diego Godin. Aqui está. Juan Cuadrado, Colômbia, que protege qualquer coisinha que é. Ao contrário, Wales, Ashley Williams, Wales, que será Pedro Garcia. Juan Cuadrado da Colômbia protege Pedro Garcia. A Pedro Garcia não protege, uma carta do Pedro Garcia. Não é numerado, mas é Ashley Williams Patch. Produto fenomenal, produto select. Somos nós a abrir em primeiro na Europa. Parabéns a vocês, por vocês e para vocês que estas breaks de barraxinha são feitas. Alaba. Alaba. Temos Ucrânia. E vem qualquer coisa mais. Marco Neuer, que está produzido por Polónia. Lucas Fabianski. E Messi National Pride. Messi National Pride. Argentina. Fabianski protege um Messi National Pride para a Argentina. Como vem, não é numerado. Mas são grossinhas. National Pride Messi. Parabéns, Barracha. National Pride Messi. Tem que se dar uma lambidela. Esta carta merece uma lambidela. O primo Messi. Primo Messi. Se calhar o único Messi. Já não deve vir mais Messi. Hood, Áustria, Refractor. E Juan Fran, Atlético de Madrid. Atlético de Madrid, que é Espanha. Vamos então para a caixa número 10. Bons hits, como eu disse, já uma verde, 5 Camos, salvo erro, 2 tie-dyes, 2 Historic Signatures,
um gol de alto, um Morata, um Suarez, Pets, um Al, Morata, Pets. Uma 7, 7, acho que ainda não tínhamos visto. 7, 7, será 7 de Ronaldo? Será um 7 de Ronaldo? Boa sorte, pessoal. Aí vamos eles. A caixa número 10. Gunnarsson. E vem it já. E vem it. Lucas Podolski. Esta caixa vem toda marada. Gaia. O Gaia é de Espanha, não é? A home ground product. Gaia, se é de Espanha, é para Paulo Martins. José Gaia. Que eu penso que seja Espanha. E temos um National Pride Polónia. National Pride Polónia. Produzido por Hungria. National Pride para Adriano Monteiro. É do Fernando Santos. Para ti, olha, Adriano, falando. National Pride Lewandowski. Se não quiseres o National Pride, negocia comigo Lewandowski. Turquia. German Wings, German Wings, German Gotzi, Matuidi, Decoy Card. E temos um Croácia, Kalinic. E Turquia, Bulut. Temos Uruguai, Jiménez, Insigne, Itália. Graciano Pele, Itália. Temos Argentina, Funas Mori e Kalinic, normal. Temos Funas Mori outra vez, normal. Depay, Netherlands. França, Giroud. E temos... Uau! Mais uma de 5! Temos aqui uma produzida do Enzo Pérez, mas temos uma verde de 5. Clint Dempsey. Também é 2 de 5. Parabéns, Manis. Mais um green. 2 de 5. Clint Dempsey, o capitão dos Estados Unidos. Parabéns, Mezzanine Green. Boa, Manis. Mezzanine. Querias que fosse mais do Pulisic, não? Preferias que fosse do Puli. Puli Green. Já nem tenho mais os chupados. Mais outra green. Duas greens, pessoal, nesta case. Duas greens. Duas tie-dyes. Cinco camos. O que é que querem mais deste produto? Muitas coisas boas. Decoy card. Bélgica. Dembélé. E Neymar Jr. Base. Muita coisa boa. Dois históricos auto. Um auto gold patch. Luís Soares auto patch. Duas greens de 5. Vem hits. Zaza Refractor. Alexis Chance está a proteger qualquer coisa. Está a proteger um dual auto. Desculpa. Um dual memorabilia. E esta vai para sorteio. Esta vai... para sorteio. Esta vai para sorteio. Malta, vai para sorteio. Tem um jogador da Polónia. Vai para sorteio com a Polónia contra a Alemanha. Vai ser Adriano Monteiro versus Paulo Martins. Para ver quem é o vencedor depois desta magnífica carta Double Team Memorabilia do Dortmund. Mas vai a sorteio entre Adriano Monteiro e Paulo Martins. Dentro de momentos, assim que acabar a break, vamos sortear esta. Faltava era a Black, não era? Faltava era a Black agora. Duas verdes, uma autogol, um Luís Soares, dois Historics, dois Tadais, Camões ao pontapé e agora era a Black. Black, Black Maradona. Black Maradona. Garrett Bale, azul numerado. Parabéns, Wales, Pedro Garcia. Black Maradona, 230 de 299. Black Maradona, vem a caminho. Foi Bill Clint Dempsey. E vem mais um hit. Jermaine Jones.
Temos Luka Modric, Croácia, que está a proteger um hit que vem. Neon Green. Neon Green para Ucrânia. Auto da Ucrânia. Quem tem Ucrânia? Miguel Amaro. Patch Auto Neon Green. Neon Green. Karmolenko. Neon Green. Croácia. No Brasil. Que é numerado de 60. 28 de 60. Parabéns. Neon Green. Neon Green. Entretanto, vou tirando aqui os pets, que é para colocar as autos. Parabéns, Miguel Amaro. Não sei se está aí. Ah, o Miguel saiu, não foi? Miguel saiu. Não viu. Olha. Kovacevic. México. E temos um Pepe. Isto é pulsar, deve ser pulsar, não? Menis, como é que eles chamam isto? Pepe, pulsar? É isso. Como é que eles estão a chamar a estas cartas com estas cores? É pulsar. Vem uma cut. México. Griezmann. E Arjen Robben. Tie-dye, outra vez para Monteiro. Monteiro, meu malandro, levar as cuts todas. Arjen Robben. 146 de 149. Arjen Robben, cut die. Lindo, lindo, lindo. Nasceram 4 autos. Repararem, 4 autos, pets e auto. 4 autos, pets e auto. 5, 5. 1, 2, 3, 4. 5 autos com pets e auto. Sérgio Ramos. Refractor para a França. E temos Stefan de Vrij. Monteiro outra vez. Adriano Monteiro levar mais um pets. Mais um pets. Adriano Monteiro. O Papa Pets. É o Papa Pets. Papas os pets todos, meu malandro. E vem mais uma cut. Mais uma cut azul. Renato Sanches a proteger. Robbie Brady, de Irlanda. Parabéns, Paulo Quintas. Neon Blue. 161 de 249. Irlanda. Robbie Brady. Parabéns. Caixa número 10. Com mais um autopatch, pessoal. Em 10 caixas tivemos já 5 autopatches e 2 historics. Pensem nisto. 1, 2, 3, 4, 5 autopatches, 2 históricos e 3 normais. Caixa 11. Pensem nisso. Já pensaram? 07. Acho que foi a mesma que agora. 7. Nada, 7. Caixa número 11. Boa sorte a todos. Temos então base do Uruguai, Itália, coisa do Iniesta, Decoy Card e Lukaku, Bélgica. Temos Muller, Kim, Alves. E temos França. Mais uma tie-dye, pessoal. A sério? França, tie-dye linda. Dentro da carta. Lindo, lindo, lindo. Tie-dye França. 15. 15 de 30. França também muito agressiva nesta caixa. Nesta case. 15 de 30. Tie-dye. Terceira tie-dye. Meu Deus. Que case. Que case brutal. Nem consigo já descrever os hits todos. 5 autopets.
5 autopets. 3 tie-dyes. 2 greens. Greens. E vem mais um hit. Vamos ver aqui. Mederi da Suíça. E vamos ver aqui. Mais um patch para Monteiro. Van Persie Patch. És o rei das patches. Não é numerado. Mas é um patch para Adriano Monteiro. Papa. Definitivamente. O Papa Patch. Papa Patch. Para Monteiro, mais um da Holanda. Pep. Dembélé. Funes Mori. Decoy Card para Iceland. E Ignacio Abate. Ignacio Abate joga em Itália, né? Não, o Abate. O Abate joga onde? Abate. Itália. É. E Renato Sanches. Renato Sanches Refractor. Portugal. Renato Sanches Refractor. Suarez Base. Renato Sanches. E temos Netherlands. Netherlands. Outra vez para Paulo, para Adriano Monteiro. Base. Adriano Monteiro novamente a bater. A Holanda está agressivo. 108 de 199. DPI. E temos aqui. Vamos ver. Oi. Cristiano Ronaldo e James. Pets para Colômbia. Isto vai ser um duelo entre Paulo Martins e Fernando Barata. Pets de Cristiano Ronaldo e James Rodrigues. Que giro. Real Madrid. Cristiano Ronaldo e... Vamos ter um duelo entre Barata... Um segundinho. Duelo entre Paulo Martins e Barata a lutarem por esta carta linda, linda, linda. Que é double patch de James Rodrigues e Cristiano Ronaldo. Bélgica, Itália, Argentina, Decoy Card e temos Chile. Chile. Eduardo Vargas, Chile. Suíça, Netherlands, temos United States, Bobby Hood, México, Refractor e Antegen Van Tegen de Barcelona. É base, parece que tem um fundo aqui desta cor, mas são base. Engano um bocadinho porque há as mezanine, quando estão a cor por dentro, são algo. Poland, temos um hit, Lewandowski. Temos Turquia, Bulut. O Bulut está a proteger o Sky's the Limit. Van Persie. Van Persie, Sky's the Limit. Ou seja, Holanda. Holanda. Oi. Sérgio Ramos e Umo. Eles jogam na Fenerbahçe, mas a sua seleção é a Holanda. Parabéns, Paulo Adriano Monteiro. Mais um hit para Adriano Monteiro com a Holanda. A Holanda está agressiva. Iceland. Hungria. Turquia. E temos um Marcos Reis. Temos um jogador que eu não conheço, mas deve ser holandês também, não? Pelo nome? Dele Sinkgraven, que joga no Ajax. Corinthians. 9 de 99. Este gajo joga aonde?
Young Dutch Talent. So, deve ser holandês. Depois, Young Dutch Talent. Que se for holandês, novamente para Adriano. Obrigado, Becas. É isso, holandês, novamente para Adriano. Parabéns, Adriano, com a Holanda. A Holanda está agressiva. Temos aqui mais qualquer coisa a vir. Temos o Uruguai, temos Serrus Corona do México, que está a produzir qualquer coisa. Está a produzir qualquer coisa. E é Danny Rose, Inglaterra, cobre. Auto de Danny Rose. Danny Rose, England, que é para Adriano Monteiro. Auto 38 de 49. Auto Danny Rose. Para Adriano Monteiro também. Parabéns, Adriano Monteiro. Danny Rose. Oh, o Adriano Monteiro está a mamar e agressivo. Estás a mamar on fire agora. Parabéns. Parabéns. E as base. E vamos para a última caixinha. O Uruguai tem Gonçalo Ferreira. Parabéns, pessoal. Parabéns. Última caixinha. Boa sorte a todos. Uma 07 foi no seguimento destas sets. Mas ia, boa sorte a todos então para a última caixinha da noite. Patrício. E temos Cristiano Ronaldo vermelho. Cristiano Ronaldo vermelho, produzido por Marshall. Cristiano Ronaldo vermelho, 90. 90 de 199. Cristiano Ronaldo, parabéns, barata. Cristiano Ronaldo vermelho. Não acredito. Dzeko, Bósnia-Herzegovina para o aniversariante Pedro Bernardo. Bernardo, desculpa. Bernardo. Bernardo Mendes, que faz anos hoje. E já tem aí qualquer coisa do Dzeko, já não me lembro o que era. Eram umas duas numeradas, não foi? E vem It, Hungria. Bayern de Munique e Alaba. Neste caso, esta carta não tem que ir a sorteio. Thomas Müller representa a Alemanha, que é do Paulo Martins. E a Laba representa a Áustria, que também é do Paulo Martins. Confirmas, Paulo? O facto dele ter estas duas equipas eliba o sorteio, eliba a situação do random e fica logo automaticamente proprietário deste Double Patch Team Memorabilia. Ok? Áustria, Paulo Martins, Muller, Paulo Martins, é as duas equipas dele, então a carta fica automaticamente sem ter necessidade de ir a sorteio. Vem uma Light Blue Cut, que são lindas, como sabem, que vai para Brill Embolo, para a Suíça. Brill Embolo para a Suíça, 205... De 249. A Suíça, não me lembro sequer de falar nela, mas vai para Diogo Padrella, Suíça. Suíça e Diogo Padrella. Parabéns, Diogo Padrella. Foi só pedir e aqui está ela, a cut. Vem it. Sérgio Agüero a proteger. Spain, Jordi Alba para Paulo Martins. E German Jermaine Lanes. Vamos ver. Protege aqui um Uruguai. Auto do Uruguai. Mais um auto para o Uruguai. Sérgio Agüero. Uruguai. Fernando Muslera. Parabéns, Gonçalo. 60 de
5. Muslera, alto. Muito lindo. Bom, bom, bom. Já nem tenho os pezinhos. Sai aqui o Rames. Parabéns. Gonçalo. Auto de Muslera. E temos uma Neon. Neon Green para Iceland. Paulo Quintas. Alfred Finningsen. Neon Green. 35 de 60. Salvo erro. É isso. Para Paulo Quintas. Com a Iceland. Neymar. Cavani tem um hit. Itália. Aqui está Rakitic da Croácia. Que protege nada mais nada menos que Itália. National Pride Buffon. Que é para Paulo Martins. Edição de Cavani e Rakitic. Boruc. De Bruyne. Decoy. E temos França. Payet. Ramsey, Áustria, Croácia, Refractor, Portugal, Wayne Hennessy, Wales. Vidal, Kane, Oshea, Decoy, England, Refractor, Sigurdsson, Iceland. Otamendi. Brasil, João Moutinho. Rui Patrício, Portugal, azul. Cheira, acho que é o Patrício em vermelho, não foi? 175, 290. Há bocado não saiu em vermelho. Eu acho que tenho essa ideia. Último pack, guys. Último pack, pessoal. Que eu acho que ainda falta um hit. Falta, sim senhor, um hit. Um hit que vai para a Holanda. Kevin Strootman, o Papa... Papa Memorabilias Monteiro e Brady da Ireland, México. Papa Pets leva mais um da Holanda. Salve, levou 1000 da Holanda. 1000 da Holanda. E aqui foi mais uma break. Excelente case. Posso dizer, excelente case. Duas verdes numeradas de 5. Duas greens. 5 autos, não é? 1, 2, 3, 4. 5 autos com patch e auto. 2 historics. 2 tie-dyes. E gold. E uma gold. Vamos agora, muito rápido, sortear entre Marcos Reus da Alemanha com Polónia de Adriano Monteiro. Ok? Só para ficar aqui. E vamos lá aqui então. Vamos aqui rapidamente sortear Dice Roller entre Paulo. Qual é o número de dados que vocês veem aí? Quantos? Qual é o número de dados que vem? Vamos sortear primeiro tudo. Paulo Martins e Adriano Monteiro. Quantos dados vêm? Oito. Ok. Vamos pôr então aqui. Paulo, Adriano, Paulo e Adriano. Vamos pôr quatro nomes. Boa sorte. Randomizar 8 vezes. O que ficar em cima a seguir às 8 vezes fica com a carta esta. Marcos Reus e Lucas. 3, 4, 5... 6, 7, boa sorte aos dois. 8, Adriano, primeiro lugar, 8 vezes. Adriano, fica então, ganhaste esta double patch, parabéns. Adriano.
O Adriano ganha então esta patch. Adriano, patch, parabéns. És o rei das patches. E agora vamos randomizar o patch de Ronaldo, que é de barata, com o Paulo Martins. Qual é o número de dados que vocês veem aqui? Confirmem só o número de dados, por favor. Patch de Ronaldo com James, que será disputado entre Barata versus Paulo Martins. É um 9, confirma-se. Mais um 9, só para confirmar que se vê pegado. Vamos para a questão. Barata, Paulo, Barata e Paulo. 9 vezes. Boa sorte, Barata e Paulo, para então o Double Patch, que tem Ronaldo. Não é numerado, mas é um Double Patch de Ronaldo e James. Ambos os jogadores já jogaram em Portugal na nossa liga. 7, 8, última vez. Boa sorte a todos. Barata, Barata a ganhar. Filipe Barata a ganhar o Double Patch de Ronaldo e James. Barata. Barata, parabéns, Barata. Ganhaste um double patch. Muito bem. Os randoms estão feitos. A break foi partida. O que é que vocês acharam? Gostaram? Vou só me despedir, que é para o vídeo não ficar muito longo. Obrigadinho. Foi uma excelente case para começar 2017 na Barrachinha Breaks. Uma case boa, não com hits monstruosos, mas hits bastante consistentes. Um material consistente, muita cor, muita diversão, muita diferença, muita variação. Dois tie-dyes, numerada 30, uma delas Buffon. Duas verdes, com licença, uma delas 2 de 5 de Muller, 2 de 5 de Clint Dempsey. 5 autos, 6 autos, metade da case. 6 autos, patch auto, 6 autos, patch e auto. Uma delas em gold, uma delas em gold, 2 historic signatures, é de louvar, muitos patches e camos. Começamos com muitas camos, agora no fim não veio, mas muitas camos. Obrigado, pessoal. Barrachinha Breaks está lá. Em breve vamos anunciar então mais uma case select em Pick Your Team, do mesmo sistema. Muito possivelmente no fim da semana. Fim da semana anunciarei novamente a venda das equipas no grupo que para isso está, para esse efeito. Mais digo que não minto, temos duas caixas indisponíveis para venda. Se quiserem vocês mesmos abrir, combinam cada caixa um auto, dois memorabilias, metade das caixas trazia auto e pets. Tenho duas caixas ainda para venderem. É a caixa que foi sorteada número 8 e a número 9. Se quiserem ainda, pois mandem privado, ainda tenho duas caixas disponíveis para venda e as caixas estão assim bom mel. Relembrar que também, se precisarem de top loaders, de sleeves, de qualquer material de apoio, podem ir ao www.colecionar.pt, atenção, www.colecionar.pt, onde terão acesso aos top loaders mais grossos, de 130 points, que é para as cartas mais grossas, aos de 75 points, que são para as assinaturas ou para as cartas mais fininhas, e sleeves, tanto para 130 points ou para 55 points. www.colecionar.pt, podem dizer que vem da Barrachinha Breaks e têm sempre direito a um bónus. Obrigado então e boa noite. As cartas serão enviadas esta semana, entre quinta-feira, eu penso já conseguir enviar para vocês. Ok? Para receberem ainda na sexta-feira. Para quem comprou também as caixas, neste caso Barata, Paulo Martins, do Forri, o Adriano, quem comprou as caixas, se já fez o pagamento, não tem problema, se não fez o pagamento, já sabe, vão ser enviadas esta semana também, para vocês terem o gostinho e abrirem pessoalmente as vossas caixinhas. Posso, caso também queiram, há uma hipótese. Como eu tenho que mandar este material todo e vocês queiram fazer uma personal break das duas caixas, eu posso abrir a caixa em direto e as cartas vão juntas com a vossa break, não tendo que pagar portes pela caixa. Se quiserem uma personal break da caixa 8 ou a caixa 9,
Eu faço uma personal break, ou seja, abro a caixa em direto e todas as cartas que saírem nos 12 packs são enviadas para vocês. E se tiverem comprado uma equipa, vai junto às vossas cartas e não tem que pagar qualquer custo de envio. Ok? Se quiserem o personal break, se quiserem a caixa selada, não tem problema, tem ainda duas caixas. Atenção, só temos duas caixas disponíveis para envio esta semana. Ok? Duas caixas disponíveis ou... esta marca. Neon. Ou então personal break. Dou-vos a hipótese de fazerem personal break agora. Se quiserem, alguém quiser comprar uma caixa, eu abro agora uma das caixas aqui em direto e para vocês. Personal break ou caixa selada, têm toda a disponibilidade ou toda a possibilidade de o fazer. Basta mandarem mensagem privada e em qualquer momento eu venho para o direto e posso abrir-vos a caixa pessoalmente direto ou então mandar-vos selada para casa. Obrigado, Barrechinha Breaks sempre presente. Fim de semana, nova Pick Your Team para vocês. Estejam atentos para picarem as vossas equipas. E que tenham sorte, como muitos tiveram. Principalmente Paulo Martins, Adriano. E Paulo Martins e Adriano, basicamente. Apesar de Fernando teve um autogol, do Billy também teve uma patch de tie-dye.